Eu vou mostrando meu chapa que sua rima não presta. Veja só essa chave, minha rima que é chave nessa. Vai vendo meu mano que sua rima é fraca, e é por isso que eu já vou entrando na mente desse babaca. Cê vai vendo meu mano e nós encosta, só que entrei na sua mente e chapa só enquanto cê rima volta. Cê vai vendo meu parça, eu vou falar mas não dá nada, nós já chega pesado, vou te matar. Então cê vai vendo meu mano que bagulho louco, tá pagando aí de louco, bigodinho de frente, sai de foto. Não tô entendendo nada, eu chego aqui pesado, então meu susto já vai fazendo a levada. Cê tá ligado mano, agora cê sequela, sou um relógio de choque, não choque nesse sequela. Cê vai vendo mano, agora eu vou falar e minha rima em 200 volts, mano eu vou ligar. Cê é louco, cê respondendo pro lado pequeno na voz. Vai que vai, licença aí rapaziada. Aí meu mano, cê é demente, eu sou frentista. Cê tá precisando abastecer sua mente, porque tá ruim, cê tá ligado mano. Agora o pequeno chega aqui te deschavando, 220 é que você nem tem. O pequeno é maquinário, o pique 440, entende? Né mano, aqui jogamos pro alto, sou seu FPC, só que eu tomei a diáspora de assalto. E eu sou foda, agora se incomoda, eu vou planar na roda. Você é Barcelona, eu não tô nem aí, porque aqui é o UEFA Champions League. Eu sou o Real Madrid, então para, se liga aí menor. Agora de você é curta e eu tenho até dó, porque meu mano quer falar de mim, mas é escroto. Olha aqui, reto, porque seu olho tá um lado pro outro. Ai, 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 ai. Terminou, volta pequeno na voz. 30 segundos. Vai que vai. Ai, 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 ai. Meu G-Shock vai tomar um bloco, porque meu mano aqui é o super hip hop gal. O Choice mano e você quer falar? Aí menor, agora eu vou ter que te zoar. Mano, aqui não deixa. Você é rapper, que é seu filho de house deixa. Mas pra você não vai ter metamorfose, porque meu mano, sua mente tá com trombose, entende? E não para, cê tá ligado mesmo que aqui nós dispara. É tiro na sua cara igual seu alargador, só que aqui não é 22. Se liga aí doutor, é tipo AK-47, seu FX-19. Pequeno vai representando aqui o hip hop. Aí menor, não é bem assim. Se liga Barcelona, precisa mais pra cê vir ganhar de mim. É isso então, 30 segundos de resposta para FBC. Vai! Cê tá ligado então meu mano, mandando R.A.B. Pique nesse é pequeno, mas é melhor que você. Cê vai ver o meu chapa, agora eu vou falar. Se liga então meu mano, que eu chego pra te tocar. Cê tá ligado, passa que cê só fala besteira. Que é pique Champions League, cê nem passa na primeira. Cê vai ver o meu mano, mandando sem estresse. Real Madrid tem Cristiano Ronaldo, tem o 7. Mas vai ver o meu mano, a mulher diferente me ganhar. Meu chapa, cê tenta novamente. Cê vai ver o meu mano, agora eu vou falando R.A.B. E depois cê senta pra aprender. Cê vai vendo meu mano, agora eu vou falar. Mas não adianta meu chapa, daqui cê não vai passar. É.